Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Kalartha karman yogo hinamityati matrakaha samyak yogascha vigneyo rogarogyaikakaranam kalartha karmanam yogo hinamityati matrakaha samyak yogascha vigneyo rogarogyaikakaranam kalartha karman yogo Hinamityati matrakaha samyak yogascha vigneyo rogarogyaikakaranam kalartha karman yogo hinamityati matrakaha samyak yogascha vigneyo rogarogyaikakaranam kalartha karman yogo hinamityati matrakaha samyak yogascha vigneyo rogarogyaikakaranam. Bom, chegamos ao verso 19 da nossa Odisseia. Estamos aqui com um fundo novo, temporário, mas novo. Te diria que provavelmente, talvez até o único, talvez mais o próximo, que é Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata Nijaganto Vibhagena Tatraroga Dvidasmritam, que vai ser o 20. Estamos nesse período de transição de casas, mas vamos nessa, é o que está dando para fazer, já está de bom tamanho. Então, Kala, Kalaha, Artaha, Karma e. Esse nam vai ser dessa parte do karma chatesham. Então tá escrito aqui. Kalascha artascha karma cha tesham. Tesham. Então, kala tem a ver com tudo aquilo aqui que é utilizado para medir a longevidade. Kalayati ayuhu kalaha, com a raiz kal prerane, que ajuda a gente a contabilizar, principalmente relacionado ao quanto de tempo resta, mais o kartari pratyaya ach, que é o sufixo que vai fazer isso virar kala. Acredito que esse a aqui deveria ter um traço. Depois eu tiro a dúvida na próxima sessão com o Randas. Aí esse kalaha vai juntar com esse arta e vai virar kalarta. Então, artate iti artaha, aquilo que é buscado, procurado, corrido atrás, implorado, to beg, yachane, você busca isso assim bastante, mas o nhan, ganha, karane, pratyaya, que está relacionado a aspecto de fazer. Kartari é mais a ferramenta, karane eu acho que é da iniciar algo. E karma, yat kriyate tad karma, aquilo que é feito, karane de fazer, da raiz do dato, kru. Um outro sufixo ali, manin, esse foi um que apareceu bastante, pouco, foi a primeira vez. Então, kalarta karman yogo. Então, yoga aqui tá yujate iti yogaha. Aquilo que é unido, essa parte bem interessante. Yojane ou samado. Aquilo que é unido e ou mais ou menos unido de uma forma harmoniosa, que é trazido junto de uma maneira adequada. Então, essa é uma coisa bem interessante, porque no geral, quando traduzem a palavra yoga, estão falando de unir, como se pudesse unir de qualquer forma. Mas a palavra yoga tem esse conceito do
Yojane, de fazer uma união adequada. Hinam cha mitya cha ati cha matra asya. Hina matra, mitya matra, ati matra. Então são três tipos de mensuração. Aquele que é hipo, pouco, baixo, matra. Aquele que é errado, errôneo, e aquele que é excessivo. Então, o mitya com ati vai virar mityati matraka. Bom, então, hina, hiyati iti hina, que é aquilo que é pouco. Essa palavra tiage, que é o que significa essa raiz hin, é algo que falta, algo que está reduzido, algo que está deixando. Mitya, matate iti mitya, aquilo que rompe com a verdade, aquilo que se distancia do verdadeiro. Pilotane, essa palavra já apareceu lá com a Guna Drava. Aquilo que faz você quebrar, partir em pedaços, chacoalhar, etc. Ati é uma upasarga, significa mais, e matra, miyati anaya iti matra. Com isso, algo é mensurado, tipo uma régua ou qualquer coisa assim. A raiz significa mane, que é medir. Tem dessas duas raízes, ma ou mi. Há uns muitos atrás a gente falou sobre manas e sobre essa questão. Então, kalarta karman yogo hinamityati matrakaha samyak yogascha vigneyo. Então, samyak é aquilo que é próprio, adequado, perfeito. Ele é um avyaya. Ele é uma palavra com... Ele é um campo conceitual que, dependendo da situação, pode mudar um pouco o entendimento. Samyak não significa exatamente adequado, igual, perfeito. Ele é alguma coisa que tem esse sentido, vamos colocar dessa forma. Dependendo do contexto, um outro entendimento pode ser colocado. A palavra api, por exemplo, cha é e também. Api também pode ser e também, mas ela também pode ser colocado como uma coisa que vai servir para pergunta. Então, a viaia depende muito do contexto para você saber o que aquela palavra está significando ali. Todas as palavras em sânscrito dependem disso, mas o viaia mais especialmente. Yogaha, a gente já disse lá em cima. Vigneyo, vigneyaha. Visheshena, visheshena, nyatum, yogaha. Aquilo que é adequado, passível de ser compreendido em uma maneira específica ou particular. Isso já apareceu em outros lugares, esse vi, que dá esse particular específico, mas jnane é capacidade de conhecer, e aqui eu já comecei a mudar, depois vai virar meio que isso. Ah, o meu professor de sânscrito, ele sempre fala dessa forma. Karane jnan. Em vez de dizer, isso eu perguntei para ele nessa última sessão, Orandas, é assim que teoricamente eu devo anotar? Ele falou, essa é a forma mais adequada como vai aparecer no dicionário a parte da Nishpati. Nishpati é o processo de formação da palavra, Nirukti é a linha que está em cima, que é o processo de determinação do significado. Então, quando a gente vai no dicionário em português, a gente no geral tem a nirukti, que é o sentido da palavra. Mas no sânscrito também tem o nishpati, que é o processo de formação da palavra. E isso em português não tem tanto assim. Então, é uma coisa que foge um pouco à nossa cultura
A ideia de que uma palavra é formada a partir de um sufixo, um prefixo a gente até tem, mas esse conceito de raiz, por exemplo, a palavra doxa e ducha tem a mesma raiz, que é dush. Ah, isso em português a gente não tem tanto assim. E é esse processo que eu estou agora de começar a entender um pouco melhor esses pratyaya. Ah, bom. Mas está aí feito. Era uma coisa que era para eu ter feito no final da sessão, mas não deu. Então, esse Karmani Yat, ele vai dar a característica de que é elegível alguma coisa. Se fosse um Kartari, aí eu acho que já seria a questão de estar escolhendo algo. Ah, que é uma coisa que eu aos poucos estou entendendo qual é a diferença do Karmani pro Kartari. O Nadi é os dois, mas beleza, vamos indo. Estamos na sessão lá com o Randraz na 24, sei lá. Na 108 a gente já entendeu isso. Roga, roga, aroga, e aí vai juntar com Ekakarana, por exemplo. Eu já consigo ver um pouco das sandhis aqui acontecendo. Essa é fácil, roga com aroga vai virar rogaroga. E aí, aroga, arogyam, com eka, é a junção desse M com esse E, vai virar, esse am ali vai virar aika, ai, ai. Esse E vai virar ai, porque o E, o ai é a versão mais cozinhada, e o ao é a versão mais cozinhada do o ai é a versão mais cozinhada do E. Então, tem os processos aí de sandhi que é uma outra parte do processador, apanhando e aprendendo, mas faz parte. É, hoje em dia eu já consigo decorar essas coisas com facilidade e ler também. Cada vez mais eu estou achando esquisito ler em IAST. Daqui a pouco vocês vão ver eu começar a digitar isso. A vontade já está ali. Ah, vai começar a aparecer as palavras em Devanagari aqui também. Então, roga, rujate iti rogaha, rujati, rujati iti rogaha, aquilo que produz dor. Ruj, pirarne, de dar dor. Aí, por exemplo, aqui aparece tanto com a formação com kartari at, quanto com karane ganya, que age como iniciador, que é o kartari, de dar dor, ou como uma ferramenta de fazer um instrumento. Né? Kartari, eu acho que tem muito conceito de sujeito na história. Que eu, pelo que eu já entendi, tem a ver com vata, essa história do Kartari. Mas vamos que vamos. Arogyam. Naroga asya arogaha tasya bhavam. A condição do, ou o estado de não doença, sem sofrimento, sem dor, e vai ser meio que sinônimo de saúde. Eka, ekancha, tata, karanancha. Ah, essa é uma parte bem importante. É a principal, a fundamental, a fenomenal, a assim, super importante causa de tudo. Então, o processo de transformar Kalaruta karman yogo hinamityati matrakaha samyak yogas chavigneyo rogarogyai kakaranam em isso daqui Kalaruta karmanam hinamityati matrakaha yogaha samyak yogaha cha rogarogyai kakaranam vigneyaha que é o processo de compreender isso adequadamente que é vigneyaha. Vigneyaha é o que é para ser compreendido. Aí a pergunta é, Kim, o que que é para ser compreendido? Roga rogyai kakaranam. A única doença, a única causa, na verdade, como é causado o estado de doença e o estado de ausência de doença. De novo, como esse processo de roga rogyai kakaranam é feito? Kim, através de Kalaruta karman. Kalaruta karman hitnyamiti atmatrakaha yoga samya. Opa, aqui tem, acho que tem um espaço. Yoga samyak yogaha cha
Ah, aí vem todo esse pedaço que está em itálico, é o que foi acrescentado. Então, no sânscrito, a gente lê meio que de trás para frente. Ah, o que é para ser compreendido é o estado que causa a doença e a ausência de doença. Isso é causado através do uso do tempo, do objeto dos sentidos e das ações, de maneira cada um deles hipo, errada ou excessiva em termos de quantidade, quando elas são feitas de qualquer um deles, de qualquer um desses parâmetros inadequado, isso dá roga. Mas quando esses três são usados de uma maneira samyak, apropriada, são unidos de uma forma adequada, você tem saúde. E aí a forma ocidental da gente enxergar isso é uso abaixo, errôneo ou excessivo do tempo, da longevidade também, do ayus de alguma forma, das estações, tem todo um processo aí, da matéria, das substâncias e dos objetos sensoriais e das ações do que a gente faz, é a causa do sofrimento. E o uso adequado desses três, sem ser abaixo, nem errôneo, nem excessivo, é a razão da saúde do estado de não doença. Nesse lugar aqui, a parte do mitya é o mais interessante, porque tem todos os conceitos de background de Ayurveda que não estão aparecendo aqui, mas são bastante importantes. E a psicologia védica também tem muito isso do que a gente usa os sentidos meio que para atender nossos desejos, e acho que todos os nossos desejos devem ser atendidos. Mas no Ayurveda, as necessidades fisiológicas fundamentais nunca devem ser negadas, e na maior parte das vezes, o que a gente chama de desejos psicológicos, a gente deve ter uma ação para coibir eles. A gente não deve sair atendendo todos os nossos desejos via de regra, como se isso fosse a coisa mais benéfica para a nossa saúde. Muitas vezes, atender o nosso desejo de comer 50 barras de chocolate não vai nos deixar saudável e etc. Ok? Esse verso, ele, digamos assim, é uma matéria inteira, porque tem que discutir o que que é o uso adequado do tempo, em termos de estações, em termos de rotina anual, em termos de processo digestivo, em termos de período menstrual, todo o conceito de ritu e da dinâmica dos ritos no Ayurveda está de alguma forma contida nessa palavra, Kala. O conceito de Artha, como a ideia do como você se relaciona com os seus sentidos, se relacionam com os objetos, todo o papel de rajas e tamas na mente, o quanto que isso deixa doente, quanto que a gente acha que os sentidos vão fazer a gente feliz, está dentro dessa palavrinha do Artha. E do karma, todas as ações, que horas que a gente faz, se a gente bloqueia espirro, se não bloqueia espirro, se a gente faz atividade física, não faz atividade física, se a gente come, não come, etc. Tudo isso, o Ayurveda todo, no sentido mais prático que a gente fala em termos de ação, está aí. Se você come demais, se você come de menos, se você come comida congelada. Só essa junção, Kala, Artha, Karma, ela consegue trazer meio que uma síntese de todo o processo de adoecimento de saúde. É impressionante o quanto dá para sair desmembrando e relacionando a essas três coisas. E é esses quatro, essas quatro vias, não é a palavra certa, mas essas quatro maneiras de se relacionar com essas três coisas. A adequada, samyak, a insuficiente, esse é um conceito bem interessante do Ayurveda. Se você usa algo insuficientemente, fica doente. Se você usa excessivamente, também fica doente. Se você não fala nada, muitas vezes você pode ficar doente porque você não falou, foi pouco. Se você fica falando muita fofoca, isso seria o mitya, o errôneo, difamando as pessoas, etc. E ati, ficar dando aula o dia inteiro também.
é excessivo. Mas isso, aqui a gente está só apresentando um contexto geral. A gente se aprofunda isso no módulo 3 do Ashwini Ayurveda, onde o bicho pega. Bom, sessão que vem. Rogastu dosha vaishamyam. Samya dosham arogata. Nijaganto vibhagena. Tatraroga duidasmritam. Aí já está aí no paper, até onde a gente vai. Tesham kayamano beda. O Vata já não está gravando tudo. Adistanam api duida. Rajastamasamanaso. Dvaucha dosha budahrutau. Dashanas pashana prashnahi. Parikshita charoginam. Rogam nidana pragrupa. Lakshnopashaya patibhihi. A gente vai até lá, nesse bloco daqui. E o link desse paper aí em inglês vai estar na descrição também, tudo dando certo, tá bom? Então é isso, pessoas. Grato pela presença, pela partilha também. E o pessoal do Ashwini Ayurveda, que de alguma forma é o patrão dessa nossa empreitada. É o Sanjay, pela inspiração desse processo. E o Arandaço, pelo conhecimento. Namastê. Om Guru Brahma Guru Vishnu Guru Devo Maheshwara Guru Sakshat Param Brahma Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Shanti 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 Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Namastê. É isso. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamaste@gmail.com que te respondo por lá. Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê! Shanti, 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 hi, hari, om.